Gurizada, o negócio é o seguinte: o Internacional está vendo os jogos do atacante Ener Valencia. Teve gente no Beira-Rio assistindo a derrota do Fenerbahçe na tarde desta quinta-feira para o Sevilha pela Liga Europa. E como jogou Ener Valencia? Eu te conto neste meu vídeo, que é em nome da Zapay, este baita aplicativo que te permite olhar todos os débitos do teu veículo, do teu carro ou mesmo da tua moto. E lá mesmo no aplicativo, tu consegue resolver e fazer a quitação. Inclusive, tem promoção aqui do canal do Meneghetti. O aplicativo da Zapay é gratuito. Se escreve Zapay, Z-A-P-A-Y. Mas para facilitar a tua vida, na descrição e também no primeiro comentário, já tem um link. Tu clicando lá, já baixa gratuitamente o aplicativo da Zapay. E ali tu vai olhar e ver débitos de licenciamento, de multas e também do valor do teu IPVA. Melhor ainda, tem um desconto. Usando o código Meneghetti25, vais ganhar 25% no pagamento das taxas, parcelando em 12 vezes no teu cartão de crédito. Bom demais, né? Zapay é o nome do aplicativo, se escreve Zapay, Z-A-P-A-Y, e já tem um link no primeiro comentário do meu vídeo. Clicando lá, baixa o aplicativo da Zapay gratuitamente. Eu tô rodando a vinheta e na volta te conto como foi Ener Valencia. Tem gente importante no Beira-Rio, atento às atuações do atacante. O presidente Alessandro Barcelos, do Internacional, também viu o jogo de Ener Valencia na tarde desta quinta-feira. Já vou responder a esta pergunta, mas antes convido a todos vocês para que se inscrevam aqui no meu canal, para que ativem as notificações ali no sininho. Valendo o like de vocês, meu Insta está aqui, ó, Meneghetti Jornalista, convidando a todos vocês para que se inscrevam, para a gente estreitar ainda mais a nossa relação. O vídeo, você já sabe, em nome da Zapay, o aplicativo gratuito que te dá a possibilidade de monitorar os débitos do teu carro. O Fenerbahçe entrou em campo, fora de casa, na Espanha, pelas oitavas de final da Liga Europa e acabou perdendo por 2-0 para o Sevilha. O Sevilha, treinado pelo Jorge Sampaoli, o Fenerbahçe do Jorge Jesus. Ener Valencia em campo. O jogo de volta na próxima quinta-feira, dia 16, lá na Turquia. Situação do Fenerbahçe em absoluta desvantagem. O Fenerbahçe foi melhor no primeiro tempo, o Sevilha foi superior no segundo tempo. Ener Valencia em campo até os 37 minutos do segundo tempo. Estava 1-0, quando ele saiu, o Sevilha chegou ao segundo gol, ampliando a sua vantagem. Boa atuação de Ener Valencia, o principal jogador do Fenerbahçe, no primeiro tempo em que o clube turco dominou o seu adversário. Acertou 77% dos passes. Teve uma finalização dentro da área, um rebote, acabou chutando pelo alto. E tem um lance curioso em que ele tentou surpreender o goleiro do Sevilha num chute muito próximo da linha do meio campo, próximo também ali à linha lateral, né? Ele deu um arremate de longa distância, bola pelo alto, me parecia que o goleiro do Sevilha até estava no lance, mas foi um chute perigoso, um lance de criatividade do atacante Ener Valencia, que a gente sabe, a reportagem informa, já tem contrato assinado com o Internacional, e o JB Filho, meu colega de debate raiz e donos da bola, disse que a multa chega a 20 milhões de euros. 77% dos passes acertados de Ener Valencia, o jogador mais perigoso. Detalhe, não jogou como homem de referência. Dois atacantes, montou assim o Fenerbahçe, o técnico Jorge Jesus. O norueguês, o Joshua King, mais pela esquerda, e o Ener Valencia mais pela direita, mas eles trocam de posição a todo momento. Mapa de calor de Ener Valencia na partida. Você verá aí, né, que ele tem uma preferência de jogar mais pela direita, no esquema tático do Jorge Jesus, mas também acabou caindo pelo outro lado. Foi, no primeiro tempo, o melhor jogador da equipe turca. Lembrando que, se está na iminência de ser eliminado da Liga Europa, no Campeonato Nacional da Turquia, está na segunda colocação. Galatasaray, 57 pontos. Fenerbahçe, 51 pontos. 23 rodadas de um total de 36.
o Fenerbahçe tem que tirar aí 6 pontos em 13 rodadas. É possível, é permitido. O Valencia é o artilheiro com 23 gols. Ele tem 23 gols em 23 rodadas do Campeonato Turco, mas ele jogou 20 partidas. Pois bem, e no Beira-Rio há muita gente ligada. Eu conversei com 3 pessoas na noite de quinta-feira para montar este meu vídeo para saber se o Inter estava ligado nas atuações do atacante Enner Valencia. Um integrante da área política, ligada muito próximo ao departamento de futebol, e um funcionário da área do CT, diretamente funcionário do clube do departamento de futebol. Esses dois estavam vendo a atuação do Fenerbahçe, de olho especialmente em Enner Valencia. Um deles elogiou o time do Jorge Jesus no primeiro tempo, mas disse que caiu depois no segundo tempo, disse que foi um bom jogo. E o outro elogiou especificamente o Enner Valencia, destacando a sua capacidade de movimentação. E este é um ponto importante. O Enner Valencia mostrou muito isso. Muita movimentação, não é jogador centroavante aipim, fincado na área, sai muito da área, a gente já sabia disso e este jogo apenas reforçou esta análise. Inclusive é muito bom na roubada de bola na saída adversária, luta, briga, embora não seja um jogador muito alto, tem 1,78m, ele é um jogador que, 77, 78, é um jogador que disputa bem, sabe usar o corpo a seu favor, tem o lance aéreo como lance perigoso, tem também o arremate, deu um chute da entrada da área muito perigoso, por pouco não surpreendeu o goleiro do Sevilha. Então, esses dois, um integrante da área política, um dirigente, né, não é função remunerada, e um integrante já aí que trabalha no CT, no departamento de futebol, estavam assistindo Enner Valencia ontem à tarde. E ambos pediram sigilo para que não revelassem os seus nomes e tal, porque o Inter tem um acordo com o jogador para que ele possa ter tranquilidade nesse seu final de contrato com o Fenerbahçe. E aí conversei com o presidente à noite, Alessandro Barcelos, através de WhatsApp, do aplicativo. E até expliquei ele, presidente, eu queria uma posição sua que eu possa revelar, não é uma conversa em off essa aqui. E ele me disse, não, eu perguntei se ele tinha visto o jogo do Enner Valencia contra o Sevilha. Não tenho visto, hoje não conseguir ver pelo horário, é porque algum outro jogo ele acabou vendo, mas ele disse, não tenho visto, hoje não conseguir ver pelo horário, presidente do Inter, Alessandro Barcelos. Um outro jogador que interessa ao Inter, mas que não entrou em campo, Arangues, o seu time venceu. Também pela mesma Liga Europa, oitavas, jogo de ida, Bayer Leverkusen 3, o húngaro Ferencváros 0. O Bayer Leverkusen praticamente selou a classificação às quartas. O Arangues ainda em recuperação da lesão na panturrilha, lembrando que ele não joga desde outubro. O Bayer Leverkusen quer em torno de 500 mil euros para antecipar a sua liberação. O Inter ainda negocia para tentar a liberação a tempo de inscrevê-lo na primeira fase da Libertadores da América. Todo mundo inscrito no meu canal, ativando as notificações ali no sininho, valendo o like de vocês. Olha o meu Insta aqui, ó. Meneghetti, jornalista, esperando a inscrição de vocês para que a gente fique ainda mais próximo. O vídeo é em nome de Zapay, o aplicativo que te permite enxergar, descobrir, ver os débitos do teu veículo, do teu carro ou da tua moto. Mais do que isso, tu pode ali mesmo no aplicativo realizar o pagamento e tem promoção. Licenciamento, IPVA e multas, tudo o aplicativo da Zapay te mostra. E aí, no aplicativo, com o cupom Meneghetti25, vocês vão ganhar 25% de desconto no pagamento das taxas em até 12 vezes no cartão de crédito. Eu já coloquei aqui embaixo, no primeiro comentário deste meu vídeo, um link. É só clicar ali, baixar gratuitamente o aplicativo da Zapay, olhar como é que está a situação do veículo e já realizar o pagamento. Não esquece o cupom Meneghetti25. Feitoria, gurizada. Vai, um abraço.